Olha, a gente vai achar marshmallow e linguiça. E a gente vai esperar só mais um pouquinho pro fogo abaixar e a madeira virar pó. Que delícia! Comer isso com fogo. Tenha muito cuidado com o fogo. Meu papai e minha mamãe tá perto da gente. Quando a gente vai assar o nosso marshmallow, tenha muito cuidado. Sempre tem um adulto perto de você. Se for uma pessoa bem grande, aí você vai fazer só que se você for criança, não. Muito bom. Parece ele desmancha na boca, gente. Dentro fica mais macio, como um travesseiro. Muito macio. Parece... Eu não sei como que eu vou falar. Aqui é muito bom. Ele desmancha na boca. Mas você morde, desmancha. É muito, mas muito bom. A linguiça... Tá 10 aqui. Meu pai é muito bom. Olha, eu vou mostrar pro game. Tu até mostrou como que é? E eu sou catando nele. Olha como que eu quis dizer, pessoal. Viu como que eu quis dizer? Vou comer só mais um, só mais um. É super macio e muito bom. Gente, olha, se você gosta de acampamento, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha com seus amigos. Vai continuar aqui e vamos já fazer. Aqui é muito legal. Galera, é grande. Ai, gente. Galera. Mas, se você gostou do vídeo, deixa se inscrever no canal, ativa o sininho, compartilha e curtir, amigos, tá bom, pessoal? Tchau, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.